noches, mi nombre es Julieta Camaño, bienvenidos a una nueva emisión de Bajada de Línea. Víctor Hugo Morales, el conductor de este envío, se encuentra de viaje en Nueva York. En los próximos días estará trasladándose a Brasil, en donde va a desarrollarse la Copa Mundial en poquitos días nada más. Es por eso que en nuestra Bajada de Línea de hoy pretendemos hacer un recorrido que tiene que ver con el marco político en el cual va a desarrollarse esta Copa del Mundo. Los invito entonces al comienzo de Bajada de Línea. Precisa saber preservar o que conquistou. Não podemos deixar que os fantasmas do passado voltem e levem tudo o que conseguimos com tanto esforço. Nosso emprego de hoje não pode voltar a ser o desemprego de ontem. Não podemos dar ouvidos a falsas promessas. O Brasil não quer voltar atrás. Presidente, a gente está aí há uma semana da Copa. Não tem aquele mesmo clima de ruas enfeitadas, carros com bandeiras. Em 2007, quando houve a escolha, um ano depois a Folha fez uma pesquisa, o Datafolha, era 78% de apoio, 79%, quase 80%. Esse apoio caiu. O que explica, na opinião da senhora, essa diferença entre aquela euforia de 2007 e esse desânimo que a gente vê hoje em relação à Copa? Isso vai mudar? Olha, eu acredito que isso vai mudar. Acho que quanto mais próximo nós chegarmos do Mundial, e quando começarmos, de fato, o Mundial, nós vamos ter, eu acho, essa mesma paixão envolvente pelo Brasil afora. Mas a razão do desânimo é o que, a senhora acha? Olha, eu acho que um ano eleitoral com a Copa aqui é diferente com um ano eleitoral com a Copa lá fora, né? Se você pegar e fizer um levantamento na imprensa, o que você vai ver? Você vai ver em 2011, né, uma das revistas lidas no nosso país, dizia o seguinte, que a Copa era, isso na capa, a Copa ia ser para 2038. Primeiro, disseram que nenhum estádio ficava pronto. Os seis primeiros não ficavam prontos, os outros seis, muito menos. Então, não ia ter Copa porque não ia ter estádio. Depois disseram que nós não íamos ter Copa porque não teriam aeroportos prontos. Depois disseram que a Copa seria um processo terrível, porque teria uma epidemia de dengue. Nada disso se verificou. Agora, então, você tem um clima de pessimismo criado no Brasil. Dizer que, por exemplo, só em 2038 o Maracanã ficaria pronto, é um pouco demais. Isso em 2011. E sistematicamente isso foi dito. Foi dito que tal estádio não ficaria pronto, nem aquele outro. Você acha que é culpa da imprensa isso? Não, eu acho que teve um processo, tá, de instilar o pessimismo em relação à Copa. De dor.
Arranca Messi, se lo lleva contra dos, vuela Messi, Messi contra Juan, se va Messi, tiró al ángulo, ¡gol! En tres días empieza el Mundial. Los ojos del mundo van a estar puestos en Brasil. Bajada de Línea recibió el año 2014 en Río de Janeiro. Se va a poner en marcha el año más entusiasmante para Brasil en décadas, porque es el año del Campeonato del Mundo. Y con ese pretexto nosotros hemos venido hasta aquí. Allí, con nuestras cámaras, captamos ese mosaico de logros y promesas pendientes que es hoy el Brasil de Dilma. Estuvimos en La Rosinha, la favela más grande de Río, y hablamos con un estudiante que vive allí. La charla nos permitió comprender que los reclamos de muchos de los manifestantes son productos de las exigencias de ciudadanos fortalecidos que quieren una calidad de vida mejor. Porque los logros son enormes, la dignidad de los brasileños ha aumentado exponencialmente y nadie quiere volver a ser un ciudadano brasileño de tercera o cuarta categoría. A Copa. Vai ser uma maravilha para o Brasil. O país vai ficar mais feliz. Vários continentes aqui no Brasil. Vai ser todo mundo sempre bem recebido. É uma boa para o Brasil. Vai gerar emprego, renda e vai dar visibilidade para o nosso país. Bom, o Brasil realmente está precisando de hospitais, né? De escolas e não de Copa do Mundo. Copa do Mundo eu acho que outros países estão mais preparados para isso. Eu acho que a Copa vai trazer muito benefício. Eu acho que o esporte é muito importante, que são políticas que mostram para o adolescente que existe mais. Tem mais coisa boa do que tráfico, do que só coisa ruim. As pessoas têm mania de falar muito mal do Brasil. O Brasil tem muita coisa boa, tem bons esportistas, tem vontade política, mas não é só isso. A gente precisa realmente de mais hospital, sim, de mais escolas, de mais política de saneamento, mas a Copa, a gente quer que esse dinheiro da Copa seja revertido, sim, em coisas que vão durar para sempre. O Brasil tem uma série de problemas estruturais para resolver. Mas eu acho que a Copa do Mundo vai dar pelo menos um momento de alegria e vai provar para o mundo que o brasileiro também sabe receber. Espero que seja boa, né? Ótima, que seja feliz para todo mundo, paz, muita paz e um bom futebol. Meu nome é Denis Neves, tenho 27 anos. Moro na Rocinha desde que eu nasci, sou formando em desenho industrial pela PUC-Rio, com habilitação em mídia digital, que é para desenvolvimento de jogos eletrônicos. Em outubro, depois das manifestações que estavam tendo pelo Brasil afora, que iniciou pelo aumento da passagem, eu e mais uma amiga aqui da Rocinha, a Érica Santos, resolvemos fazer uma manifestação, mas para a Rocinha. Então vamos levar coisas somente da Rocinha para falar sobre a Rocinha para o mundo. Então a gente reuniu cerca de 10 mil pessoas, acredito, e saímos aqui da Rocinha e fomos até a casa do Sérgio Cabral, governador do estado do Rio de Janeiro. O policiamento na Rocinha ganhou um reforço. Durante o dia, equipes da Companhia de Cães da Polícia Militar vasculham o morro. Cães farejadores ajudam na busca de drogas. A Rocinha já tem os problemas por si, tudo estrutural, como todo Rio de Janeiro tem seus problemas, como toda grande cidade tem seus problemas. Só o que acontece é que os meios de comunicação, principalmente os meios que atingem grande massa, como no Brasil o caso é a televisão, eles passam uma informação muito falsa sobre a comunidade da Rocinha. Eles passam uma informação que aqui só tem guerra, tráfico, quando na verdade isso não é verdade, quando somente 1%, se chegar a 1% da população, já se envolveu com alguma coisa. Os outros 99% são pessoas batalhadoras, trabalhadoras, que vão para os seus trabalhos, cuidando dos seus filhos, das suas famílias, e isso não é mostrado, como todo o Rio de Janeiro também. Vocês têm uma imagem aqui de carnaval e de guerra e de violência, quando você está aqui e vê que é diferente. Os cariocas são ótimas pessoas, violência tem sim, como qualquer cidade grande, você está apto a ser assaltado, como você está apto a ser assaltado em Nova York, em Buenos Aires ou em qualquer outra cidade grande. E aí na Rocinha não é diferente, no Rio de Janeiro não é diferente. Parecia que em Brasil, el país del fútbol, la llegada al Mundial iba a ser una fiesta indiscutible,
Sin embargo, no fue así. El año pasado, para esta misma fecha, en muchas ciudades brasileras hubo protestas que empezaron por el aumento del boleto del transporte público. Los gastos del Mundial se transformaron en temas de debate político. ¿Qué papel jugó la prensa en las manifestaciones del año pasado? Por lo menos no fue inocente. O Globo, al principio, no se ponía de acuerdo si las manifestaciones estaban bien o mal. A nadie con poder le gusta ver a la gente en la calle. Pero al ver que las manifestaciones les permitían cargar las tintas contra las políticas de Dilma, la prensa apoyó las protestas. A grande maioria dos manifestantes são filhos de classe média, isso é visível. Ali não havia pobres que precisassem daqueles vinténs, não. Os mais pobres ali eram os policiais apedrejados. Os jovens despertaram porque ninguém aguenta mais ver a República paralisada por interesses partidários ou privados. No fundo, tudo é uma imensa ignorância política. É burrice misturada a um rancor sem rumo. De repente, reapareceu o povo. De repente, o Brasil virou um mar. Uma juventude que estava calada desde 92, uma juventude que nascia quando o Collor caía, acordou. Abriram os olhos e viram que temos democracia, mas uma república inoperante. Mas aqui se vingam de quê? Esses caras vivem no passado de uma ilusão. Eles são a caricatura violenta da caricatura de um socialismo dos anos 50 que a velha esquerda ainda defende aqui. Realmente, esses revoltosos de classe média não valem nem 20 centavos. Se tudo correr bem, estamos vivendo um momento histórico lindo e novo. Os jovens terão nos dado uma lição. Democracia já temos. Agora temos de formar uma república. Eu vi ontem um cartaz muito interessante que dizia, abre aspas, desculpe o transtorno, estamos mudando o país, fecha aspas. Eu quero dizer que o meu governo está ouvindo essas vozes pela mudança. O meu governo está empenhado e comprometido com a transformação social. A começar pela elevação de 40 milhões de pessoas à classe média com o fim da miséria. O meu governo, que quer ampliar o acesso à educação e à saúde, compreende que as exigências da população mudam. Mudam. Mudam quando nós mudamos também o Brasil. Por que incluímos? Por que elevamos a renda? Por que ampliamos o acesso ao emprego? Por que demos acesso a mais pessoas à educação? Surgiram cidadãos que querem mais e que têm direito a mais. Sim, todos nós estamos diante de novos desafios. Quem foi ontem às ruas quer mais. As vozes das ruas querem mais. Mais cidadania, mais saúde, mais educação, mais transporte, mais oportunidades. Eu quero aqui garantir a vocês que o meu governo também quer mais. Le decíamos al Brasil, al pueblo del Brasil, a la presidenta Dilma Rousseff, toda la suerte para este Mundial de Fútbol, que se está haciendo en Sudamérica, y es un orgullo para los suramericanos que este Mundial 2014 se desarrolle en territorio suramericano. Y nos oponemos a las voces agoreras que han querido manchar el Mundial de Fútbol. Hay una campaña mundial contra, valga la expresión, hay una campaña mundial contra el Mundial de Fútbol. Uno lo ve. Qué casualidad, los grandes medios de comunicación que siempre atacan los avances de América Latina quieren manchar el Mundial de Fútbol. A tan solo 23 días del inicio de la Copa Mundial de Fútbol en Brasil, las manifestaciones de los últimos días en 20 ciudades de la nación parecen ser el abrebocas de lo que podría pasar en pleno torneo. Vergonha internacional. É dessa forma que a única forma que eu posso definir é a Copa de 2014.